Com é a ilusão que na barreira comunicação da torre de papel e deferência da frequência. Agora tá vendo pra realizar o sonho e a ciência. Porque hoje tá que vale o infinito. Quem é mais que sucesso em frente é bonito. O que há no espaço que eu quero desistir. Isso nada pode me dar o delirio. Deus está que vale o infinito. Quem é mais que sucesso em frente é bonito. Thank you.